dica agora é a seguinte: sabe aquelas batidinhas que seu carro às vezes fica a porta batucando, você está andando e não sabe da onde vem um barulho e você tem a sensação que a porta não tá bem trancada, né? Às vezes só uma simples regulagem aqui nessa borrachinha aqui resolve, né? Mas em outros casos ela ainda fica um pouco de folga. Então o que acontece? Se você folgar demais essa borracha aqui, com o tempo você vai perder ela, de tanto abrir a porta, fechar, e você perde essa borracha aqui. Eu já perdi. Então a dica melhor para você ter um alcance maior aqui na porta, né, é você comprar um feltro adesivo. Isso vende em loja de material de construção ou então material de utilidades, né? Você tira um aqui, você tira um adesivo, tira um adesivo aqui, coloca aqui no local onde vai ser, onde a porta vai bater, né? E depois você regula aqui a altura da borracha para que ela não fique tão alta e você tenha dificuldade para fechar a porta. Então isso aqui vai resolver o teu problema, ok? Você gostou aí da dica? Deixe seu like, deixe seu comentário e se inscreva no canal e receba todas as atualizações dos vídeos aí no canal Mais Automotivo. Valeu!